Gli ultimi due appuntamenti, poesia internazionale, abbiamo dal Portogallo Nuno Iudice che è accompagnato da Massimo Sannelli che lo introdurrà. Ciao Nuno, grazie. Ciao Massimo. Buonasera. Il pubblico della poesia. Si sente? Poco? Questo signore è un grande poeta. Io sono poco adatto a presentarlo per una serie di motivi. Perché non sono un poeta, perché non l'ho tradotto io e perché Nuno Iudice è un autore molto importante di questa casa editrice Colibris che io oggi rappresento, pur collaborando per altri motivi ma non per la scrittura. E al mio posto ci sarebbe dovuta essere Chiara De Luca che ha avuto dei problemi e quindi io con grande imbarazzo mi trovo accanto a un poeta. E come disse qualcuno, di poeti non ne nascono tanti nel mondo. Io e Nuno Iudice non abbiamo altra lingua in comune che il francese. E io l'ho perduto abbastanza a livello parlato, quindi farò quello che posso. La casa editrice Colibris ha pubblicato due testi, A te che chiamo amore e La materia della poesia. Lo stile di Nuno Iudice è molto particolare, è un poeta particolarmente razionale e nello stesso tempo passionale, intellettuale, è molto ironico, è un poeta che può permettersi di fare poesie sulla poesia, ma anche di scrivere delle poesie in cui l'ultima strofa è San Valentino, leggimi Topolino. E questo è molto, molto interessante, molto teatrale, credo. Io farò una domanda preliminare, poi passeremo alla lettura dei testi. E la dico prima in italiano. La poesia di Nuno Iudice è una poesia che spesso e volentieri riflette sulla poesia. E non in modo banale, si tratta di poesie molto, molto importanti. Volevo contiamo beaucoup de textes qui parlent de la poésie. C'est de la poésie qui parle de la poésie. S'agit-il donc d'une déclaration d'amour? C'est le désir de comprendre l'origine de la matière? Vous êtes un critique, un professeur à l'Université de Lisbonne. Donc, vous pouvez peut-être nous expliquer en critique de vous-même. Oui, merci beaucoup d'abord de l'invitation d'être ici. C'est vrai que j'ai commencé à écrire la poésie dans les fins des années 60. Et j'ai publié mon premier livre en 72. Donc, c'était l'époque où la théorie de la littérature était dominante dans les études et j'ai été très influencé par ça et aussi par les écrits autocritiques de Fernando Pessoa qui commençaient à être découverts à cette période. Donc pour moi, il ne pouvait pas avoir une attitude ingénue ou innocente devant l'écriture et il fallait poser la question, qu'est-ce que je fais? Qui est celui qui est dans le poème et c'est à partir de là que j'ai publié ce premier livre qui s'appelait La notion de poème. La notion de poème. J'essaie de traduire. Allora, ha iniziato a pubblicare nel 72, siamo negli anni della narratologia, di un grande sforzo di comprendere il testo, dunque la sua attitudine da poeta non poteva essere ingenua. C'era quindi una volontà di capire chi fosse la persona che scrive che scrive la poesia. Bon, après, bien sûr, j'ai dépassé tout ça. Et aujourd'hui, je crois que le seul problème qui se pose à qui écrit est finalement
de voir dans ce miroir qu'est le poème où est-ce que je suis et où est-ce que le monde se représente là-dedans. Il classico problema dell'io che scrive. Anche in Italia c'era stato a volte quel problema dell'io lirico. Che cos'è? Chi scrive la poesia? È il mondo che si rispecchia e l'io che la scrive? Chi può dirlo? Vous voulez ajouter quelque chose? Non, je crois que le poème dit tout ce qu'il faut savoir et c'est pas nécessaire de parler plus. Non è necessario aggiungere altro. È la poesia che si spiega da sola. On peut lire? Oui. Trabalho diurno. Esvaziei a tarde do sol que a enchia. Tirei a luz do céu, balde após balde, e deitei-a para o poço sem fundo onde ela caía num baque surdo, espalhando pedaços de brilho pelas paredes úmidas. Quando o dia ficou sem luz, tapei o poço com a tampa e perguntei se alguém precisava de ser iluminado. Vinham ter comigo e perguntavam-me quanto custava um grama de sol. Eu dizia-lhes, é mais caro do que a noite, mas eles não se importavam e juntavam-se à minha volta para que eu voltasse a abrir o poço. E eu, sabendo que a corda do meu balde não dava para chegar ao fundo, pedia-lhes que se atirassem para dentro do poço, atrás da luz, se não queriam a noite. Mas eles recusavam e eu via-os afastarem-se na obscuridade, deixando-me sozinho. Então, levantava a tampa do poço e via lá no fundo a última luz a desaparecer no abismo. Big Bang. Escrevo nesta luz fluente o que o tempo me deixa ver. Um eco de astros nas abóbadas do infinito, com o seu desenho de som limando as arestas do silêncio. E alguém me dizia que não era assim. O espaço arrasta-se por entre deuses sem empréstimo e as imensidões vazias de uma lacuna de galáxias. Mas o astrónomo não perde tempo com a metafísica e o que sabe de religião limita-se a um registro de nomes por entre estrelas e planetas. No entanto, ouve a música que vem da primeira explosão e atravessa o universo de uma ponta à outra. Que palavra se perdeu no meio de fragmentos de eternidade, sugada pelo buraco negro do centro. E à noite, quando não há lua nem nuvens, escrevo no caderno do céu a frase que as galáxias meditam, como se fosse um astrónomo e ouvisse o ruído de um motor que não para. Breve milagre. Da última vez, o céu deu uma volta sobre si próprio. O próprio sol era um girassol. A terra estava por cima das nuvens. Dei um salto no arco da lua e caí na estrada de Santiago que os anjos alcatroavam de branco. Deus estava sentado na mesa da esplanada à espera que lhe trouxessem o café. Sentei-me com ele e perguntei-lhe se era verdade que existia. Quando morrer, quero ir para a terra, disse-me. Quero respirar o ar fresco da manhã, no sítio em que as dunas acabam e o mar se estende até onde eu quiser. O criado chegou com o café. Tem de pagar, disse-lhe. E Deus esperou que eu pudesse o dinheiro, que eu pusesse o dinheiro na mesa. Esqueci-me da carteira, segredou-me. Faz isto todos os dias, murmurou-me o criado, sem que eu o ouvisse. Deixei-o sem me despedir. E quando voltei ao céu, vi que os anjos me deixavam entrar, sem cobrar portagem, na Via Láctea. Jogo antigo. Ao jogar o monopólio na obscuridade da sala, comprando ruas e avenidas, o verão entrava pelas frinchas da janela, em sulcos luminosos, que iam cair sobre as notas velhas que se acumulavam na mesa
e serviam para comprar mais praças e mais bairros quando não se ia parar à prisão, ou os castigos não obrigavam a devolver propriedades e dinheiro. Tu, no entanto, ficavas de fora, isto é, deixavas que o cabelo te escondesse o rosto, e era assim que me pedias que te lembrasse, com a voz rouca de um desejo sem nome, na obscuridade da sala em que, ao jogar o monopólio, só o amor não se comprava, porque o davas e ninguém sabia o que fazer com ele. Et je termine avec un poème qui sera lu après dans la traduction, qui est un poème d'amour, qui est un art poétique, ou un art poétique qui est un poème d'amour. Como se faz o poema? Para falarmos do meio de obter o poema, a retórica não serve. Trata-se de uma coisa simples que não precisa de requintes nem de fórmulas. Apanha-se uma flor, por exemplo, mas que não seja dessas flores que crescem no meio do campo, nem das que se vendem nas lojas ou nos mercados. É uma flor de sílabas, em que as pétalas são as vogais e o caule uma consoante. Põe-se no jarro da estrofe e deixa-se estar. Para que não morra, basta um pedaço de primavera na água, que se vai buscar à imaginação quando está um dia de chuva, ou se faz entrar pela janela quando o ar fresco da manhã enche o quarto de azul. Então, a flor confunde-se com o poema, mas ainda não é o poema. Para que ele nasça, a flor precisa de encontrar cores mais naturais do que essas que a natureza lhe deu. Podem ser as cores do teu rosto, a sua brancura quando o sol vem ter contigo, ou o fundo dos teus olhos, em que todas as cores se confundem com o brilho da vida. Depois, deito essas cores sobre a corola e vejo-as descerem para as folhas, como a seiva que corre pelos veios invisíveis da alma. Posso então colher a flor, e o que tenho na mão é este poema que me deste. É uma poesia de amor que é anche un'arte poetica, de uma arte poetica que é anche una poesia d'amore. Come si fa la poesia? Per parlarci del mezzo di ottenere la poesia, la retorica non serve. Si tratta di una cosa semplice che non ha bisogno di raffinatezze né di formule. Si coglie un fiore, per esempio, ma che non sia di quei fiori che crescono in mezzo al campo né di quelli che si vendono in negozi e mercati. È un fiore di sillabe, è un fiore di sillabe i cui petali sono le vocali e lo stelo una consonante. Si colloca nel vaso della strofa e là si lascia in pace. Perché non muoia, basta un pezzo di primavera nell'acqua che si va a prendere all'immaginazione in un giorno di pioggia o si fa entrare dalla finestra quando l'aria fresca del mattino colma la stanza d'azzurro. E allora il fiore si confonde con la poesia, ma ancora non è la poesia. Perché la poesia nasca, il fiore ha bisogno di trovare colori più naturali di quelli che la natura gli diede. Possono essere i colori del tuo viso, la sua bianchezza, quando il sole viene in te o in fondo ai tuoi occhi in cui tutti i colori si confondono con la brillantezza della vita. Poi, io verso questi colori sulla corolla e li vedo scendere fino alle foglie come la linfa che scorre nei veli invisibili dell'anima. Posso, allora, posso cogliere il fiore e in mano ho questa poesia che tu mi hai dato. Grazie. Posso dire una cosa?
Se permettete, una cosa che non c'entra nulla, anzi una c'entra, sono due cose. Una, la traduzione era di Chiara De Luca. E l'altra è che oggi è il 5 febbraio, tra 6 giorni sono 20 anni che quello che Pasolini ha chiamato da qualche parte un poeta davvero potente, cioè Amelia Rosselli, non è più su questa terra. Grazie. Grazie.